Estamos com a nossa emissão de regresso ao pavilhão. Depois de problema técnico, parece-me que finalmente estamos a chegar à emissão. Pedimos desculpa, obviamente, àqueles que nos estão a acompanhar pelo sucedido. Entretanto, o resultado esse vai-se mantendo, praticamente com 8 minutos jogados na primeira parte. O Benfica vai vencendo por uma bola. Golo! Golo! Sozinho, levou tudo à sua frente e já em desequilíbrio a fazer o golo. Está tudo empatado no pavilhão. Sim, o Joel foi com tudo, foi no 1-1, conseguiu no 1-1 ganhar ao defensor do Benfica e fez um grande golo de um grande clássico, um grande reporte técnico do Joel. Uma grande jogada do João Pato. O Candelária condições, vamos aproveitar se tal for possível, vou pedir ali ao Arthur para repetirmos os caracteres com as constituições das equipas. Parece que na entrada para o ar não conseguimos fazer chegar essa informação. Vamos lá então, o Candelária está a jogar com o seguinte 5 inicial na baliza: Miguel Rocha, que é o 77, ainda 84, Manuel Correia, 23, Rui Ramos, 9, Ruel Martins e 97, Vasco Soares. Opções de Pedro Afonso, Milton Jorge, Damian Paias, ainda Diogo Rosa, Lucas Vicente e Pedro Rocha. Do lado do Benfica B, a formação encarnada apresenta Ricardo Vaz nos postos, ainda Rodrigo Sousa, Viti, Afonso Sousa e JP, que é o capitão. No banco de Luís Jerónimo temos Tiago Estarreja, João Almeida, Rodrigo Preciso, Miguel Alexandre e Guilherme Monteiro, que entretanto já entrou na partida. Dupla de arbitragem é chefiada por Gonçalo Pereira, da árbitro do quadro nacional A de Lisboa e da Associação de Patinagem de São Miguel. De Ponta Delgada viajou Rui Jorge Martins. Esta a dupla de arbitragem com 8 minutos jogados, primeira parte, tudo empatado 1-1. Equipas então com o resultado empatado, como dissemos, eram as duas equipas que lideravam este campeonato à entrada desta 19ª jornada. Entretanto, com o triunfo do Passo de Arcos, a formação azul da linha já tomou a dianteira, tem mais um jogo e tem 42 pontos, mais um do que Benfica B e Candelária. Atenção ali ao Rui Ramos. Esta temporada as equipas já se defrontaram na primeira volta, então com triunfo da equipa do Benfica B por 5-3, jornada 6, no dia 11 de novembro. Numa altura então em que o Candelária tenta chegar à vantagem, era o Ruel Martin mais uma vez ali a furar, a tentar chegar ali à baliza contrária. Numa altura também, como dizia eu, a equipa do Candelária tentar novamente chegar à vantagem nesta partida, já que de facto entrou muito mal o Candelária. Uma perda de bola logo na fase inicial permitiu a Viti fazer o primeiro da partida. Sim, o Candelária não entrou bem no jogo. Logo no início da partida, um falhanço da defesa do Candelária. Teve o defesa do Candelária, o último jogador de trás, perdeu a bola. O Viti no contra-ataque desferiu uma boa esticada, fez 1-0. O Candelária teve uma boa reação e já empatou o jogo, e penso que o Candelária está bem no jogo e vamos esperar que consiga levar essa equipa do Benfica bem vencida. Olha o contra-ataque do Candelária, Damian Paias tenta ir ali a meter bola na área, era para o Almartin, ainda Rui Ramos no remate. Mais uma defesa de Ricardo Vaz. Insiste o Candelária, realmente a equipa do Candelária está com tudo. Pese embora a entrada em falso na partida, a atitude demonstrada pelos jogadores é obviamente de inverter a tendência do resultado. Sim, os jogadores do Candelária após entrarem na partida quase a frio, sofreram um golo quase a frio, mas agora neste momento estão com tudo, estão com vontade e estão a mostrar crença para querer dar a volta ao resultado. Lá está a bola ali, ganha pelo capitão Pipi Paias. Deixa ali em Pedro Rocha. Ruel Martin bem a furtar-se à marcação do primeiro, vai para a tabela, assistia ali Pedro Rocha, a recuperação é da formação do Benfica, bom corte ali, é de Rui Ramos para tentar o remate e a para a área, bom corte ali também do Afonso Sousa, melhor dizendo era Rodrigo Sousa, esse sim, fazendo o corte. Insiste o Candelária, Ruel Martin, Damian Paias, a bola sobrando no Pedro Rocha, pressão alta ali do capitão JP. E na remata de Pedro Rocha, ali a assustar o Ricardo Vaz.
Para esta partida está castigado o habitual titular Kiko Fernandes. Foi expulso há duas jornadas em Torres Vedras. Frente à física, olha, atenção, olha o JP com perigo a tentar meter a bola ali no buraco da agulha. Bem ali também o Miguel Rocha a sacudir a bola. Dizia eu, está castigado o Kiko na equipa principal. Vai permanecendo o Martim Costa, que esteve aqui há 8 dias atrás a defender a equipa principal encarnada. E ainda também a lesão do Diogo Duarte, jogador também importante nesta formação de Paulo Almeida, que hoje também não viajou até a Ilha do Pico. É Miguel Jerónimo quem está a orientar a equipa encarnada. Olha ali, Juan Martin, quase que chegava à finalização. Olha a resposta do Benfica, JP. Ainda JP, cabeça bem levantada, tenta meter ali na área. Há um corte de Damian, passou bem por Viti. A Damian, à meia volta, vai tentar remate. Bom desvio ali de bola do Rodrigo Sousa. Insiste Damian. Mais uma vez ali na quina da área, deixando mais atrás no Pedro Rocha. Praticamente cheio o pavilhão. Poucos lugares vazios. Ainda Damian. Jogar na meia pista defensiva. Lucas Vicente, novamente no Damian. 12 minutos jogados na primeira parte. Joga-se para a 19ª jornada do Nacional da 2ª Divisão Zona Sul em Hockey Patins. Aqui remata cruzado do Pedro Rocha, cheio de intenção. Remata-se transviado, mais uma tentativa de remata de Lucas Vicente. Pode ser perigoso. Aparecia ali com uma seta o Afonso Sousa. Ainda conseguiu o corte. Ali o Pedro Rocha. Mas Roberto, o Candelária tem, sobretudo na transição, revelado algum nervosismo e tem perdido bolas em zonas complicadas do ringue. É, o Candelária está na saída de bola, está a perder bolas ali na zona, o último homem atrás da bola está a perder a bola. Isso não pode acontecer, que depois da oportunidade de contra-ataque ao Benfica B, e o Benfica B, com os jogadores tecnicamente que têm rápidos, pode sair cara essas perdas de bola ao Candelária. Lá está a bola ali no Rodrigo Sousa. Ele que é natural de Oeiras. Começou no Passo de Arcos. Há duas épocas no Benfica. Lá está a controlar a bola o JP, fugindo à direita. Ele que é natural de Tomar. Ainda no ataque a formação encarnada Rodrigo Sousa. Estava na área no JP, recuperação do Candelária. Negro, deixando ali. Em Pedro Rocha. É a marcação do Rodrigo Sousa. Juan Martin. Já atingimos o Equador desta primeira parte. Agora é descontar até o final. Ainda Juan Martin dentro da área. Vai ali, tricotando entre contrários. Recuperação ali, JP abrindo à direita. Em Viti. Há uma falta. Uma falta ali sobre Viti. É a terceira falta do Candelária, duas para o Benfica. Numa altura em que há desconto de tempo pedido por Pedro Afonso, Roberto, vamos aproveitar esta pausa também para pôr aqui os pontos nos is. Já tivemos também aqui o início de emissão algo atribulado, obviamente os nossos espectadores são alheios a esse facto. Pedimos obviamente desculpas pelo sucedido e agora parece que sim, que estamos a chegar em condições, e isso queremos. Porque, obviamente, aqueles que estão na nossa companhia também estão ansiosos por seguir as incidências do jogo. É, estão ansiosos por seguir as incidências do jogo. É por isso que nós cá estamos, é para levar até aos adeptos e aos amantes do hockey patins as imagens do jogo. Esperamos que está a ser um bom jogo de hockey patins, está a ser um jogo rápido e esperamos que seja um bom jogo e que no fim que leve o Candelária de vencer esta equipa do Benfica B. É o jogo nem sempre bem jogado, mas muito disputado, com grande intensidade. Disputado e rápido. É obviamente também a pressão do facto de ser esta a partida que encerra a jornada, já sabendo as equipas, os resultados dos adversários, obviamente que isto é a fase da decisão, Roberto. Obviamente quem perder pontos nesta fase do campeonato pode hipotecar, obviamente, aquilo que são os objetivos para a temporada. Nesta fase do campeonato, quem perder pontos pode pôr em risco quase praticamente o que fez até aqui durante a época, sabendo os resultados do Passo de Arcos e do Paredo. O Candelária só tem que fazer pela vida e tentar levar de vencida esta equipa do Benfica. É, remata de longe agora de Viti, tentou-lhe a recarga o Rodrigo Preciso.
Ali o árbitro a assinalar a falta. A posse de bola para o Benfica B. É livre de canto para a equipa encarnada. Lá está preciso. Deixando ali no JP. Arranca o Viti. Vai tentar ali meter a bola na área. Fica ali a saltitar. Tira Damian. Dá em Pedro Rocha. 2 para 1. É perigoso. Pode dar no Vasco. Vai se isolar. Ainda Vasco Soares. Perdeu tempo e espaço. Fechou bem ali o Viti. E obviamente evitou que este contra-ataque pudesse ter levado mais perigo. Este contra-ataque. Aliás, era o JP. Tinha que ter sido mais bem aproveitado pelos jogadores do Candelário. Conseguiram ficar ali 2 para 1. Mas obviamente a troca de bola não foi perfeita. Agora cartão azul para o jogador do Benfica. Há um cartão azul ali, creio que para o Rodrigo, para o Guilherme Monteiro, acho que é. Vamos ver. Não, é o Rodrigo Preciso, exatamente. Camisola 9, Rodrigo Preciso, na saída do Pedro Rocha, atingiu ali no peito o jogador do Candelária. O Jorge Martins foi perentório. Está tudo certo. Sem intenção, estica alta a bola em bater ali no peito do jogador do Candelária, vai haver livre direto. É para Damian Paias. Vamos ver se o Damian é feliz. Há uma semana conseguiu concretizar uma. Ele já bateu esta temporada 28 livros diretos. Tem 9 marcados e 19 falhados. A média não é das melhores. Foi a minha estatística. Vamos ver se está na média dos marcados. Um terço de aproveitamento para o Damian. Vai partir Damian, vai tentar bater ali o Vaz. Damian ainda a puxar, vai tentar, não consegue. E na primeira defesa e a segunda também. Demasiado anunciado, levou muito tempo a definir. Depois já estava pressionado e acabou por falhar. Estava em cima do guarda-redes, já não conseguiu chegar à finalização. Agora o Candelária vai jogar em power play. Vamos ver se aproveita o facto de ter mais uma unidade dentro do ringue. Ou o Benfica menos uma, não é? Manuel Correia vai disparar, atirar, defende ali o guardião Ricardo Vaz. Insiste o Candelária. Está a jogar em power play. Se levar algum tempo a definir, entretanto há troca de jogadores na equipa do Candelária. Regressa Rui Ramos e também Juan Martin. Ainda Juan Martin simulando, deixa ali no Manuel Correia. Com isto tudo perdeu-se algum tempo. Permitiram aos jogadores do Benfica também se reagruparem, respirarem. Mais um remate ali para a luva do guarda-redes do Benfica. Para o Vitinho, a luta ali com o Vasco Soares. Para o, obviamente o Candelária vai ter que pressionar alto para ganhar aí de imediato a posse de bola, é o que faz. Juan Martin. Ainda Martin. À direita, Manuel Correia. Juan Martin tem espaço, vai disparar, atirar. Mais uma defesa de Ricardo Vaz. Está a dar nas vistas o jovem guarda-redes encarnado. 19 anos, também ele natural de Tomar. Olha a posse de bola para o Benfica. Ganha o Candelária. Juan Martin deixava no Vasco. Bom desvio de bola ali do JP. Ainda consegue a segunda vaga de ataque com o Candelária. Manuel Correia, Juan Martin, Manel, Negro Martin, troca de bola, mas realmente com esta velocidade não vão lá. Vasco Soares, agora sim, Juan Martin, Vasco Soares, Manuel Correia, Vasco, falhou o remate, acertou nas orelhas da bola. Olha ali a resposta do Benfica. Ainda vai recuperar o Candelário, vai ter uma última posse de bola em power play, já tem 12 segundos para aí. Mas não vem com pressa ali o Real Martin e o Benfica vai ficar novamente a jogar com 5. Esta. Nem no livre direto, nem no power play. O Candelária conseguiu chegar ao gol. E está! Morda a língua! Bola no Rui Ramos! Acreditou e a meter a bola no cantinho! Gol! Do Candelária! Está feito o segundo! E eu a dizer que eles iam esgotar o tempo de powerplay. O tempo estava esgotado e o Rui Ramos com a boa finalização à boca da baliza a conseguir fazer o segundo do Candelária e foi importante para o Candelária chegar ao gol neste momento. E agora vamos ver o que vai dar o resto da primeira parte. Rui Ramos faz o 12º golo do campeonato e agora a bola ali a passar perto da recarga que não surge. É parada a resposta. Lá vai o Pedro Rocha, deixa ali no Lucas Vicente. Candelária pela primeira vez em vantagem na partida quando faltam 8 minutos para terminar. A primeira parte. Está um jogo rápido e o Candelária tem que tentar saber se tem forças para manter o ritmo do jogo. Olha a recuperação ali do Viti.
Perdeu momentaneamente o contacto com o esférico, a bola sobrando no JP. Joga à direita. No Afonso Sousa. Está Afonso Sousa. A deixar aqui o esférico no Mike. Miguel Alexandre, olha a recuperação, Damian. Tenta passar ali pelo Afonso Sousa. Ainda Damian, vai rematar, assistia ali o Vasco Soares, não consegue a emenda. O Vasco não estava, o Vasco se acredita, tinha tudo para chegar, para alojar a baliza do Benfica. Creio que até ele acreditou que o Damian ia rematar a baliza. Ele pensou que o Damian ia rematar para a baliza. É, quando a bola lhe apareceu ficou algo surpreendido. Vem ali o Pedro Rocha a fugir à marcação do Mike. Vasco Soares, Lucas Vicente, Pedro Rocha. Aí ali Pedro Rocha. Já rodopiou ali sobre o Mike. A sofrer falta. Aí está. A apitar Gonçalo Pereira. Entretanto vai haver ali uma advertência. Vem à mesa. Acho que é uma advertência verbal. Para o 49, JP, que entretanto foi para o banco, o capitão do Benfica. Uma advertência ali ao capitão encarnado. Olha a repetição do lance, gol do Rui Ramos. Ali, tecnicamente perfeito, esperou que o guarda-redes saísse e meteu a bola sobre o ombro. Muita frieza agora. Olha o Candelária no ataque, é por Damian, já dentro da área. 6 minutos e meio para terminar a primeira parte. Bate, bate, sofre, sofre coração. Continua ali o árbitro da partida, o Gonçalo Pereira. Conversa com o jogador encarnado. Faz ali um compasso, espera para que chegue ali o esférico. Falta a bola, né? Sem bola não há jogo, agora sim. É ver livre para a formação do Benfica na saída de bola. Recuperação é do Pedro Rocha. Está Pedro Rocha com bola, transportando o jogo da sua equipa para o meio-ringue ofensivo. Damian Paes. Lucas Vicente. Pedro Rocha. Lucas Vicente, rodopiando sobre um contrário, vai para a tabela de fundo. Marcado ali pelo preciso. Já ganhou a bola, a formação encarnada. Viti. Invada a meia pista contrária. A arrematar. Distante da baliza. Recuperação do Candelária. Lucas Vicente. Pedro Rocha. Ainda Lucas Vicente. Novamente em Pedro Rocha. Novamente em Lucas Vicente. O Candelária agora em vantagem. Aí tentando esgotar o tempo de ataque. Olha ali o Vasco tentando emendar a bola ali à boca da baliza. Insiste a equipa do Candelária. Lá está a bola ali a ser ganha. Pelo Pedro Rocha tentou o desvio de primeira. Pedro Rocha tentando agora ainda o remate. Aqui o tempo esgotado. Posse de bola para o Benfica. Portanto há mais um tempo de desconto, Roberto. Penso que foi um tempo de desconto pedido pelo Pedro Afonso. Pedro Afonso está a pedir à equipa, para ver na imagem há bocado, está a pedir à equipa para segurar a bola, gastar o tempo de ataque. Os jogadores estão aí para a baliza. Mas penso que o Candelária está bem no jogo. Os jogadores estão a fazer pela vida e vamos esperar, vamos ver se conseguem manter este ritmo. Está a ser um bom jogo da parte das duas equipas, um bom jogo de Oca. É, o público vai continuando a entrar. Mais uma boa casa. Exatamente. Bem. E o Pedro Afonso ali a chamar os seus atletas, ali efusivo na forma como vai transmitindo aquilo que pretende no jogo. Obviamente que depois daquela entrada a perder, Candelária conseguiu dar a cambalhota no placar e obviamente vai tentar chegar em vantagem ao intervalo. Está a fazer por isto, fez por isto para chegar por cima no resultado e está a fazer por isso durante o jogo. Penso que o Candelária está bem no jogo.
Está o tempo já esgotado. Posse de bola para a equipa do Candelária, na meia pista contrária. É posse de bola para o Benfica, melhor dizendo, é isso mesmo. Sim. Na saída de bola, lá está o Mike Danchado ali no Viti. Ainda Viti. Passa aqui para o Afonso Sousa, novamente no Viti. Fica no chão ali o Manuel Correia, tentativa de recuperar a bola. Vasco Soares, mais forte fisicamente com o adversário, deixando ali no Negro Martin. Vasco Soares, Rui Ramos, já marcou um golo esta noite. Marcou o golo da vantagem. Manuel Correia. Ainda Manuel Correia. Vasco Soares. Joel Martin. Vai para o chão, ainda Vasco Soares. Manuel Correia agora com espaço. Vai para a tabela de fundo, tem na frente Mike. Vasco Soares, Manuel Correia. Pedro Rocha. Olha o tempo de ataque. Vai esgotar. Ainda ali o Joel Martin. Não consegue ali o remate. Preciso. Viti. Ele quem organiza. Bate na frente. Ali para Afonso Sousa. Preciso. Viti. Ainda Viti. Tenta ir para a área. Caminhos tapados. Cooperação ali do homem do Candelária, que é o Vasco Soares. Não, é Manuel Correia. Assim é que é. Sair ali com bola. O público gosta. Aplaude. Rui Ramos já na área. Sai bem ali o guarda-redes Ricardo Vaz. Desvia para a tabela de fundo, segunda vaga de ataque do Candelária. 3 minutos e meio para fechar o primeiro tempo. Candelária em vantagem por 2 bolas a 1. Rui Ramos, Joel Martin, Manuel Correia, abrindo à direita, Rui Ramos, mais na frente ainda, ali no Manel. Marcação de Viti, bola na área, era para o desvio ali do Rui. Tentando preparado para regressar a partir do JP, quando há uma falta ali sobre o Rui Ramos. Atenção ao tempo de ataque do Candelária. Miguel Rocha vai batendo ali com o stick no chão, com alguma violência. A falta mesmo aqui, à frente da nossa câmara. Isso que foi mais ganha do que propriamente cometido. Ali esta foi, agora foi a inteligência do Rui Ramos. Olha ali com o espaço. O Vasco a tentar ali o remate. Vai lutando ali com o Rodrigo Preciso. Rui Ramos. Tira da frente o adversário que é o Mike. Vasco Soares. Manuel Correia vai arrematar. Há um corte na hora H ali do Afonso Sousa. Tenta ir para a área. Jogar ali com o homem do Candelária. A bola sobrando ali no Mike. JP está de regresso à partida. Fechar-se bem a equipa da casa. Rodrigo Preciso. Mike. Mais uma tentativa de remate muito por cima. Rodrigo Preciso. Lutando ali com Vasco Soares. Tenta sair a jogar ali na tabela. Recuperação do Candelária. Está o Vasco a soltar-se bem na marcação ali do Rodrigo. Abrindo o lado canhoto em Joel Martin. Pedro Afonso quer ritmo. 2 minutos, mais um segundito para fechar a primeira parte. Vai vencendo o Candelária por 2 bolas a 1. Manuel Correia. Rui Ramos. Está no círculo central, abrindo tudo à direita. Agora em diagonal, o Vasco tentava isolar ali o companheiro de equipa, que era o Rui Ramos. Há um corte. Foi o JP, bola sobrando ainda aqui. No Joel Martin, no Rui Ramos, rodopiando. Pedia ali uma falta. Ainda Rui Ramos, na luta. Ganha ali Rodrigo Preciso. Mike. Mais atrás, JP. Preciso. Mike. Mais atrás. Afonso Sousa. Mike. Rodrigo Preciso. Ali Afonso Sousa. O que veio do Murchas para o Benfica. Temporada passada. E mais uma vez o Miguel Rocha com uma boa intervenção. Já se queimam os últimos 60 segundos desta primeira parte. O Candelária vencer por 2 bolas a 1. A cair ali o jogador do Candelária, o árbitro a mandar jogar. Olha a posse de bola da equipa da casa. Vasco Soares.
Juan Martin vai preparando esta última jogada de ataque à formação da Ilha Montanha. Manuel Correia. Obrigado. Olha, atenção ao Manel, ali na área. Tenta assistir ali ao Vasco. Recuperação do Benfica. Dizia um obrigado a todos aqueles que estão na nossa companhia. De norte a sul de Portugal, passando por Santarém. Ainda ali o Mike. Também nas ilhas, na diáspora. Por onde estejam, todos aqueles que gostam de hockey patins. E fazem o favor de serem nossos companheiros nesta jornada. Entretanto, termina a primeira parte. Fecha a primeira parte, o Candelária recolhe as cabines. Em vantagem por duas bolas a uma. Esteve a perder por 1-0 com esse golo madrugador de Viti. Mas conseguiu chegar à igualdade. Marcou primeiro o Raul Martin e pôs a formação verde-branca. Na frente do marcador, o Rui Ramos. Roberto, uma partida intensa. De facto, como fomos dizendo, nem sempre bem jogado, mas sempre jogado numa alta rotação. Uma velocidade muito alta. As equipas foram cometendo erros que os adversários foram conseguindo aproveitar. O que é certo é que isto está muito longe de estar definido. Sim, uma partida nem sempre bem jogada, mas uma partida muito intensa. O Candelária entrou praticamente a perder no jogo com o falhanço do jogador do Candelária a perder a bola para o Viti, que fez golo. O Candelária acho que depois fez pela vida, fez por estar por cima no resultado. Está a ganhar 2-1, mas está muito longe do jogo que está resolvido. Vamos ter uma segunda parte ainda mais intensa. Muito bem, com o comentário do Roberto vamos fazer uma pausa na nossa emissão desde o pavilhão. Você não saia daí porque nós regressamos daqui a nada. Até já!
Uma vez mais, boa noite, sejam bem-vindos de novo à nossa emissão Lage TV para esta segunda parte do encontro que está a opor o Candelária ou o Benfica B. Em tempo de intervalo, a formação da casa vai vencendo por 2-1, com golos de Ruel Martin e também de Rui Ramos. Abriu primeiro o ativo Viti para a formação encarnada. Candelária teve que dar volta ao marcador num jogo intenso em que a jovem equipa encarnada colocou sérias dificuldades à equipa da casa. Discute-se aqui a liderança nesta zona sul da 2ª divisão. Obviamente, com estes dois contendores à espreita do primeiro lugar que ocupavam a entrada desta jornada, entretanto, com os resultados que foram acontecendo já no final de tarde, princípio de noite de hoje, o Paço de Arcos à condição, assumindo a liderança deste campeonato. Mas atenção também à formação do Parede, nesta altura também tem 41 pontos, tal como Candelária B. Candelária e Benfica B. Eu a dar. Portanto, está tudo em aberto, Roberto, quando vamos entrar nas últimas 6 jornadas deste campeonato, onde se vai decidir tudo. O Candelária tenta-se posicionar sabendo que na próxima ronda tem uma saída novamente complicada, uma saída importante em casa do Parede, mais uma luta entre equipas que estão na primeira lugar. Portanto, era importante hoje aqui pontuar pela máxima, tendo em atenção esse jogo da próxima jornada. Sim, é importante para o Candelária hoje pontuar pela máxima, sabendo já desde já os resultados do Paço de Arcos e do Parede que pontuaram pela máxima. Candelária tem que pontuar pela máxima, é importante pontuar hoje pela máxima. No próximo fim de semana vai à casa do Parede, que é um adversário direto neste momento, e tentar levar de vencido o jogo de hoje para ir já com mais motivação e com mais moral para o jogo da próxima semana. É, mas isso são contas de outro Rosário, porque o primeiro é preciso. É hoje, que... Exatamente. Primeiro jogo é este. Exatamente. Primeiro é este, primeiro é aqui, conquistar os 3 pontos dessa partida, porque com este 2-1, obviamente, o resultado está completamente aberto. Está em aberto e está um jogo rápido, está um jogo muito rápido, e a equipa Benfica é uma equipa jovem que vai fazer pela vida na segunda parte, vai dificultar a vida do Candelária. Posse de bola para o Candelária, traz para esta segunda parte o Miguel Rocha entre os postos, ainda o Manuel Correia, o Rui Ramos, o Vasco Soares e o Ruel Martin do lado do Benfica, Ricardo Vaz também, o JP, Rodrigo Sousa, o Afonso Sousa e o Viti. É o Candelária quem tenta de imediato, primeiro investido às redes contrárias. Ruel Martin, deixando ali no Manuel Correia. Rui Ramos, Juan Martin, ali o Manuel Correia. Este Candelária que vem de uma derrota para a Taça de Portugal aqui frente ao Benfica A, por 7-1, deixou pelo caminho então a equipa do Candelária esse desejo de chegar à Final Four, mas obviamente nos moldes em como esta competição acontece é muito difícil chegar a esse patamar para uma equipa da 2ª divisão. É muito difícil, mas já chegaram longe e honraram o nome do Candelária e honraram a camisola que vestem. Lá está a bola ali no Rui Ramos, olha o mau passo outra vez, Viti vai tentar fazer, foi assim, já vi este filme, Roberto. Foi na primeira parte, foi este o filme. Exatamente a mesma coisa, olha, atenção, Ruel Martin, mas ali um passo do Rui Ramos outra vez na queima. É, o Candelária está a falhar muitas bolas de saída e o último jogador de trás está a falhar o passo e depois dá a oportunidade à equipa do Benfica de contra-ataque alvejar a baliza do Candelária. É, valeu nesta instância alguma falta de inspiração neste lance do Viti, porque senão... Estava o caldo entornado e as sopas secas. Olha ali mais um remate ali. Bola bater no Rodrigo Sousa, sobrando no Afonso Sousa. Rodrigo Sousa. Viti. Viti vai passar ali por Rui Ramos, já para a tabela de fundo, sempre com o marcador direto. Insiste ali, tentando fazer chegar a bola e conseguindo. Ali é o JP, Rodrigo Sousa. Afonso Sousa. Remata de muito longe. Defende Miguel Rocha. Saída de bola de Ruel Martin. Em velocidade. Entretanto, a cair o jogador do Candelária. É uma falta e cartão azul. Cartão azul ali para Afonso Sousa.
Foi num lance com o Rui Ramos, longe da bola. O árbitro foi perentório, o árbitro apitou logo, por isso não me apercebi da jogada. É, o Rui Ramos tentou se desmarcar. E quem vai tentar bater é o próprio Rui Ramos. Damian Paia já falhou. Ali dos 7,5 na primeira parte. Sim, a dar um. Roberto. Não sei se, assim, ele toca no patinho do Rui, mas acho que não é intencional. Eu vou ser muito sincero. Para mim não é falta. Há o toque, mas não é intencional. O jogador do Benfica vai a passar por trás do Rui e toca no patinho. O Rui Ramos tenta fazer o bloqueio na saída de bola do Ruel. Penso que não é intencional. Mas pronto, o árbitro marcou, está marcado. Esperamos que o Rui chegue ao golo. Que era importante para o Canelário. Obviamente um contacto era impossível de evitar. Sim, o contacto não conseguia ser evitado. O jogador do Benfica não... Bem, lá vai o Rui Ramos, vai partir para a bola, vai tentar bater o Ricardo Vaz, ainda o Rui Ramos, ao poste! Ao poste da baliza! Tanto quis colocar, colocou no ferro. Foi. E era importante para o Canelário ter chegado ao golo agora no início da segunda parte. Mas pronto. O Rui tentou, não conseguiu. Vamos esperar para ver o que dá o power play. Olha, atenção, ali o power play que na primeira parte deu o golo do Candelária, mesmo no último segundo. Segundo do power play. Foi precisamente o Rui Ramos que marcou o golo no último instante do power play da primeira parte. Vamos ver o que acontece agora. Vasco Soares, passa errado. Atenção, uns 5 segundos e o Candelária vai ficar sem bola. Aí está. Pedro Afonso a aconselhar calma. O que é certo que foi a infelicidade do Rui agora no lance. O Rui agora teve pontaria a mais. Obviamente daqui a pouco vamos ter a oportunidade de ver a repetição, mas vamos agora ver este lance do Benfica que já perdeu a posse de bola para o Candelário. Temos 5 a 5 em faltas. Atenção ali ao Rui Ramos. Ali a acertar no ferro. Candelário a jogar em power play. Rui Ramos deixando ali em Juan Martin. Bola por cima. A recuperação de bola, JP. A cair, Juan Martin, 3 para 2. Vasco Soares, abrindo à direita, remata de frente ali o Ricardo Vaz. Remata do Rui Ramos para a defesa de Ricardo Vaz. Tenta desmarcar-se o Rodrigo Sousa. Bem escondendo a bola ali dos adversários, tenta furar na luta com o Vasco, o mais forte do jogador do Candelária. Manuel Correia. Já menos 30 segundos em vantagem numérica para o Candelária. Manuel Correia, Juan Martin, Vasco Soares. Ainda Vasco Soares, Juan Martin. Deixa aqui no Manuel Correia. Pode fazer, vai atirar, cruzado ao lado. Ali o Rui Ramos mais uma vez. E tira com tudo. 10 segundos. E o Candelária mais uma vez com dificuldade em marcar em vantagem numérica. Ainda Juan Martin, mais uma defesa ali do Ricardo Vaz. E novamente com 5 jogadores a equipa do Benfica. E o Candelário não aproveitou a bola parada, nem aproveitou o power play. Agora concentração máxima e jogar o jogo. Lá está o Benfica B com posse de bola. Viti abrindo à esquerda. JP. Viti. Ainda Viti. Olha a desmarcação ali. Remata cruzado do JP. Ganha Rui Ramos. Entrando invadido a meia pista contrária, Vasco Soares, de caminhos tapados. A regressar tudo à estaca zero, meia pista defensiva do Candelária, Manuel Correia, pode abrir tudo aqui do lado direito, na desmarcação do Rui Ramos. É o que faz. Rui Ramos está na zona da divisória. Manuel Correia, Ruel Martin, marcação ali de Rodrigo Sousa. Bola em Rui Ramos, entretanto regressa ali o Rodrigo Preciso à equipa do Benfica. Juan Martin. Ainda Juan Martin. Bola na área para Rui Ramos, corte de JP, ainda Rui Ramos na insistência. Vai terminar ali, remate ao lado. Entretanto já tinha soado o sinal sonoro dos 45 segundos do tempo de ataque. Já. Quando lá era gastar o tempo de ataque, negociou atacar a baliza. É importante segurar a bola, mas é importante também ir à baliza para tentar fazer golo. 5 minutos e meio, etapa complementar na história, fica livre direto, perdido para o Candelária, também não conseguiu chegar ao golo no power play que se sucedeu. Olha ali um bloqueio, o árbitro manda jogar, caiu o JP no choque com Vasco Soares. Ficam os dois jogadores ali a trocar impressões. Portanto, é livre de canto. Para a equipa encarnada, Rodrigo Preciso. Rui Martins a mandar recuar os jogadores do Candelária para a distância regulamentar. Viti. JP.
Ainda JP. Ângulo já tapado, olha a recuperação de bola do Candelária. Rui Ramos pode deixar o Vasco Soares, não é Manuel Correia, vai disparar. Remate cruzado. Falhar o alvo. Preciso, agora com espaço. Pode tentar o remate. A esfera que ficar ali no JP. Rodrigo Sousa. Viti. Preciso. Rodrigo Sousa, JP, remata ali para a parada de Miguel Rocha. O esfera ficar ali no argentino. Juan Martín vai para a área e vai tentar a chance. Golo! Golo! Instante a deixar para o Rui Ramos e custar para o golo. Está feito o terceiro. Marca Rui Ramos, bisa na partida. 3 para o Candelária, 1 para o Benfica B. Sim, uma boa jogada contra-ataque conduzida por Joel. Assim é que se chama a jogada contra-ataque da perfeição. 2 para 1. O Joel dá a bola ao Rui e o Rui a finalizar com sucesso. É importante para o Candelária chegar ao golo. Está com 2 golos de vantagem no hockey, não é nada. Merece ser melhor estar com 2 golos do que estar com 1. E é uma boa jogada contra-ataque do Candelária. E o Candelária está bem no jogo. Esperar que continue bem assim e a falhar menos na saída de bola. É, ainda ficaram ali resquícios de protesto do lado do Benfica. Não me apercebi de irregularidade no lance. Obviamente que aqui a nossa realização vai nos trazer novamente o golo para tentarmos, obviamente, avaliar o erro, algum hipotético erro da equipa de arbitragem. Mas o que é certo é que foram perentórios a validar o golo. Dá atenção ali o Juan Martín a arrancar. O Viti parou e depois a partir daí ele fica depois ali a protestar, mas parece que não houve nada. Não há nada, é uma jogada completamente normal. E obviamente normal. Os jogadores também têm que perceber que só podem parar depois do apito árbitro. Alguma imaturidade também aqui neste lance e a fazer com que o Juan Martín acreditasse, isolou-se e depois não foi nada egoísta. Grande assistência para o segundo do Rui Ramos e o terceiro do Candelária. Está a equipa do Benfica tentando reagir ao golo sofrido. Entretanto, há falta de Viti. É, e depois começa novamente a se perder com protestos. É. E desconcentra-se também. Desconcentra-se, sim. Para o Candelária isto pode ser bom. Lá está a bola ali no Pedro Rocha. O Candelária tem que manter a concentração e fazer o seu jogo. Luquinhas. Rui Ramos. Tenta furar ali o Rui, já com espaço. Vai dividir na área ali com o Rodrigo Preciso. Bola sobrando ali no JP. Entretanto, está de regresso à partida o Afonso Sousa. Ele que viu o cartão azul há pouco. Preciso. Lutando ali com Damian. Sai com posse de bola o capitão da equipa da casa. Vai, Pipi Paes. Abre lá o canhoto, Pedro Rocha. Lucas. Damian. Lucas. Ainda Lucas Vicente. Cruzar ali com o Rui Ramos a deixar a bola para o companheiro de equipa. Joga por trás da baliza contrária no ângulo morto do guarda-redes Ricardo Vaz. Lucas. Ramos. Lucas. Olha a distância! Não sei se foi na Candelária, se foi no posto, foi ali a meia. Quase que era perfeito. Quase, quase. Mas excelente entendimento agora ali. Atenção, o Afonso Sousa. Não permitiram os jogadores do Candelária que ele se virasse para a baliza. Daqui a pouco vamos ver a repetição deste lance. O Mirko ali atento. Guarda aí na gravação. Vamos ver daqui a pouco. Mais uma vez o Rui Ramos a não conseguir bater o Ricardo Vaz. Olha a recuperação ali do Damian. Aí vem Damian Paes. Rui Ramos. 8 minutos e meio. Etapa complementar. O Candelária vai vencendo por 3-1. Esta emissão da Lage TV em cadeia com a Rádio Pico. A acompanhar. Esta aqui é a 19ª jornada do Nacional da 2ª Divisão Zona Sul. A Nhoca em Patins. Joga-se a liderança aqui no pavilhão do Candelária. Lucas. Lucas Vicente deixando ali no capitão Damian. Damian a furar. Olha, levanta-lhe da cabeça, vai para a área. Ali não conseguiu o desvio. Mas manteve a posse de bola. Começa a nova contagem dos 45 segundos de ataque. Pedro Rocha.
O Vitinho está ali queixoso. O Vitinho está queixoso e vai o Pedro colocar a bola fora. É, ali um toque na sua perna direita e vai pedir para sair. Olha, atenção ali, o lance há pouco, o Rui Ramos. Foi o corte do jogador do Benfica, mas a bola... A bola andou, não sei se chegou a bater ali ainda na caneleira. Puxa atrás aí ao Mirko. Já deu para ver. Bem, bem, mas foi uma excelente oportunidade para o Candelária de ampliar novamente ali o resultado. Estão os árbitros ali à conversa. O Gonçalo Pereira e o Rui Jorge Martins. Para aqui, é o corte do jogador do Benfica, é. A bola, é. O guarda-redes tira a bola depois. Foi na hora H, ali o capitão, H. O capitão JP, ali interpor-se. Evitar que o Rui Ramos conseguisse, para ali, ali na saída de bola do Benfica e o Pedro Afonso. Uma vez mais ali, à conversa com os seus jogadores. Deve estar a pedir concentração máxima neste momento. Eu acho que nesta fase, e ali o Viti está ali queixoso. Ali queixoso da sua perna direita, ele que é um dos elementos-chave desta equipa B do Benfica. O que é certo é que agora foi descansar, porque algo do ponto de vista físico não está a funcionar. Sim, o Viti estava queixoso, o jogador do Candelária para o jogo para ele poder ser assistido, mas algo não está bem com ele. Esperamos que não seja nada de mal e que volte à partida. Lá está o esférico ali controlado pelo Damian. Ainda Damian Paias a ir para o chão. A bola sobrando ali para o remate do Vasco ao lado. Estava em posição privilegiada. Falhou na pontaria. Agora ali o Pedro Rocha. É, exatamente. Pedro Rocha ali em luta com o Mike. Creio que vai haver golpe duplo, é isso? Não, é posse de bola para o Candelária. Está lá o Vasco Soares, também o Damian. Praticamente 10 minutos jogados nesta segunda parte. Candelária a vencer por 3 bolas a 1. Damian. Vasco. Luquinhas. Ana Lucas, que a cair, atrapalhou-se ali com a bola. Acho que foi velocidade a mais. E é com velocidade. Isto é que não pode acontecer. Olha, atenção à saída de bola. Para o Rodrigo Preciso, dá ali para o Afonso Sousa. Corta na hora H ali do Vasco Soares. Mas mais uma perda de bola do Candelária no ataque, permite o contra-ataque do Benfica. É, mas o Candelária, o que valeu foi o Benfica não ter definido bem o 2-1. Definiu o 2-1 e o Candelária recuperou rápido também. É ali o último passo para o Afonso Sousa, saiu tudo nada adiantado e foi o suficiente para o Vasco fazer o corte. Agora ali a luta entre o Lucas e o Afonso Sousa, deixando aqui no Rodrigo Preciso, mais uma vez o Damian ali no corte. Portanto, há posse de bola para o Benfica. Mas parece-me que agora a equipa encarnada há que fazer pressão alta. Sim, mas o guarda está a subir linhas e a fazer com que o Candelária não está a conseguir sair. É, exatamente. O Candelária quer sair com a bola no stick, não está a conseguir sair com a bola no stick. Tem que circular, depois, tem que circular tem a bola. Circular, depois perde a bola e depois faz falta. Que é o que aconteceu neste lance. O Lucas queria sair com a bola no stick, não conseguiu sair e depois dá a geneira. Está a bola ali controlada pelo JP. Rodrigo Preciso. Mike, Afonso Sousa, remata cruzado, sem ângulo, bola a passar ali de fronte da baliza, ninguém para o desvio. Vasco Soares, levanta a luva direita, aconselha calma os companheiros. Damian, para a pressão alta do Benfica. O Benfica está a pressionar alto, está a pressionar o erro do Candelário, o Candelário tem que ter cuidado nas bolas de saída. É, e agora a entregar a posse de bola ao Benfica. Sem conseguir chegar à situação de definição, de finalização. Olha, atenção ali, uma falta. É de Afonso Sousa sobre Lucas Vicente. Vasco Soares. Olha o 3 para 2 do Candelária. Damian dá ali para o golo! Golo! Damian acreditou, viu Pedro Rocha no segundo posto para encostar. Tudo perfeito, o Benfica está feito parou. O quarto, Roberto. Está feito o quarto, o Benfica parou, o Candelária acreditou e o Candelária chegou ao quarto, um golo importante, 3 gols de vantagem neste momento. O Candelária tem que gerir agora sim, penso que tem que gerir o máximo tempo de jogo e quando puder ir à baliza, pela certa, ir à baliza. Importante este golo para o Candelária. É o golo do Pedro Rocha.
Mas atenção ali, 3 para 2, a definir bem, ele e o Pedro só a encostar a levantar a bola. O Damien a simular a esticada, a meter a bola no Pedro. É, e o Candelaria a aproveitar esta fase de desconcentração da equipa encarnada. E ali mais uma falta sobre o Joel Martin. E atenção, vai haver cartão azul. Está tudo certo, está correto. Falta na tabela, cartão azul, livre direto. E a equipa do... Olha, atenção. Continua a protestar ali o jogador do Benfica. E leva... Segundo azul, a duplo azul. Leva duplo azul ali o Mike. Continua a protestar. Duplo cartão azul. Acho que está tudo correto. O jogador do Benfica agarrou literalmente o jogador do Candelaria. Não tem nada a dizer. E depois protestou. Depois de protestar é contigo de protestar. Primeiro cartão está-se correto. E parece-me a mim que nesta fase da partida há algum desnorte dos jovens jogadores encarnados. Os jogadores do Benfica, os jogadores jovens, estão com o avolumado resultado do Candelaria, estão a perder um bocado o norte e o Candelaria pode aproveitar a situação para chegar ao golo. É Joel Martin quem vai tentar marcar o livre direto. Está a vir ao de cima a inexperiência dos jogadores do Benfica nesta altura. A nível de idade. Já esbanjou dois livros diretos, vamos ver. É Joel Martin. Vai tentar bater Ricardo Vaz. Penso que ele vai partir para o remate. Joel Martin, ali, não, vai simular, vai simular, vai simular, vai fazer o gol! Para o Benfica. Sim, o Joel fez tudo perfeito. Fez tudo. Sempre pensei que ele ia fazer a esticada, mas foi para a baliza, acreditou, foi até ao fim e finalizou com toda a categoria e com toda a classe que ele tem. Um gol importante, mais um gol para o Candelaria, importantíssimo. Biza na partida, Joel Martin é o melhor marcador desta equipa do Candelaria, já vai com 22 neste campeonato. Muito bem marcado. Sofre coração. Aguenta coração. Ainda faltam 13 minutos e meio. Lá está a equipa do Benfica a tentar sair a jogar. Atenção que o Benfica vai se mantendo com menos um jogador, já que viu duplo azul há pouco ali o Afonso Sousa. Não foi o Mike, melhor dizendo. Miguel Esteves. Joga em power play a equipa do Candelaria mais uma vez. Pedro Rocha. Juan Martin, Damien, novamente em Juan Martin, Pedro Rocha, ainda Pedro Rocha, olha, atenção, a perder ali a bola para o Afonso Sousa, mas em vantagem numérica, obviamente que os jogadores do Candelaria não podem perder a bola naquela zona do terreno. Naquela zona do terreno, pode acontecer. A jogar ali de 4 para 3. Quase que se isolava o jogador do Benfica. Pedro Rocha. Claro, tem 4 jogadores, não tem necessidade de estar a segurar a bola com um jogador só. Aí, com vantagem de 5 a 1. Tem que ter 5 golos, com mais um jogador em campo, fica o jogador solto. Olha, atenção ali, Joel Martin. Não era Damien. Deixando ali no Vasco Soares. Joel Martin. O Candelaria tem que ter mais calma. Pedro Rocha, Joel Martin. O Candelaria nesta altura não tem que ter pressa. Está a ganhar por 5 a 1. Vai jogar com o relógio. Olha, atenção ali, Pedro Rocha não consegue emendar. Bem ali o Ricardo Vaz. E agora Pedro Rocha ali a empurrar o JP, vai ver o quê? Azul. Vai haver azul. Isto agora é que não havia necessidade do Pedro Rocha. É, penso também que a falta não seria merecedora de tanto. O que é certo é que com o critério apertado que a dupla de arbitragem está a usar, obviamente que também acaba por aceitar este cartão azul. Sim, ao puxa. O Pedro Rocha. Não havia necessidade nenhuma do Pedro Rocha ter puxado o jogador do Benfica. Ainda por cima a jogar em vantagem numérica. Não havia necessidade nenhuma deste lance. Eu agora com a repetição penso que o cartão azul é bem mostrado ao Pedro. Estamos a meio desta segunda parte. É Viti quem vai tentar bater o Miguel Rocha. Viti que já marcou nesta partida. Lá está o Viti, vai tentar bater Miguel Rocha, bola na marca dos 7,5. Vai partir, vai disparar, a atirar, defende Miguel Rocha! Defende Miguel Rocha! Grande defesa, sim senhor. E durante 15 segundos vamos jogar muito bem o Miguel Rocha. Vamos jogar de 3 para 3. Pois o Benfica em power play.
Agora Vasco Soares ali a perder em Afonso Sousa. Vai jogar agora pela primeira vez na partida em power play. A equipa encarnada, remata da Viti. Bola sobrando ali no Vasco Soares, pressão alta do Benfica. Já perdeu o esférico, a equipa do Candelária recupera novamente o Vasco. Bem o Vasco a ganhar vantagem ali sobre Afonso Sousa. Está a ser empurrado. Segura bem a posse de bola. Boa intervenção agora ali do Vasco na partida. Joga com a tabela, a bola chegando ali o Manuel Correia. Ainda Manuel Correia na dividida. Agora é para o chão o jogador do Benfica. Falta de equipa para o Candelária. Uma grande defesa do Miguel aqui. Atenção ali a repetição, ali o remate do Viti. Bem ali o Miguel Rocha. Bola ali no Manuel Correia. Segura a posse de bola agora o Candelária. Já recuperou. É João Almeida. Pela primeira vez na partida o jovem João Almeida. JP, Viti. JP, Viti. Ainda Viti. Afonso Sousa, Viti. JP, Viti. Simulando o remate. Marcação de Vasco Soares. Ainda JP. Benfica tenta amenizar. Olha ali. Ainda ali a defesa do Miguel Rocha. Remate do Afonso Sousa. Vasco Soares. Agora resguarda a posse de bola à equipa do Candelária. Vasco Soares. Já perdeu. João Almeida. Viti. Deixa no JP. Fecha-se bem o Candelária ali com aqueles três jogadores de campo. JP, zona frontal, não arrisca o remate. Viti, olha a assistência, é perigoso. Ainda JP vai rematar contra Vasco Soares. Pode-se isolar o Vasco, pode ir para a baliza. Não vai preferir ter bola. O Vasco vai preferir a bola. Não arriscou nada, nada, nada. E com bem, isso o Candelária... Bem agora. É, novamente o Candelária com quatro jogadores de campo. Regressa Ruel Martin. E o Benfica também não conseguir aproveitar a situação de power play. Sim, foi importante para o Candelária não sofrer golo agora nesta situação de power play, que ainda faltam 10 minutos. O Candelária conseguiu defender bem e teve bem agora a jogar só com 3. Esperar ver se o Candelária consegue manter esta toada. Candelária vai vencendo por 5 bolas a 1. Com 2 a 1 ao intervalo. Bola ali em Damian Paias. Ainda Damian abrindo ali para Rui Ramos, há um desvio bem ali do Afonso Sousa, deixando no Viti, já marcado pelo Ruel Martin, abrindo à esquerda João Almeida. Está o João Almeida na tabela de fundo, já muito marcado, esconde bem a bola, tecnicamente perfeito ali o jovem João Almeida, deixando no JP. Afonso Sousa, Viti. Atenção, com perigo ali o João Almeida, rouba bem a bola ao Damian, ainda na luta, ali com o Afonso Sousa, vai tentar um remate. Quase, quase que marcava agora ali o capitão JP. O Damian a perder a bola atrás da baliza e quase que dava oportunidade do Benfica chegar ao golo. Não só perdeu a bola, como também não conseguiu ir na marcação do adversário. Foi. Está a bola ali o Ruel Martin, deixava no Rui Ramos, devolveu o passe, sai cumprido, ainda assim na tabela de fundo a recuperar ali Negro Martin. Manuel Correia. Pipi. A capitão Paias. Ramos. Negro. Rui Ramos. Vai para o chão. Não há falta. Segue a posse de bola ali em Damian. Podia tentar a picadinha ali de remata cruzado. Apita ali o árbitro Jorge Martins. Posse de bola para o Benfica. 8 minutos para terminar a partida. O Candelária vai ser por 5 a 1. Podia ter ali conseguido recuperar a bola e sair de contra-ataque. O Benfica a tentar entrar de novo na partida depois daquele período em que sofreu ali 2 golos consecutivos. Permitiram ao Candelária dilatar o marcador. Está mais confortável agora a equipa de Pedro Afonso. Mas embora... ainda nada esteja definido. Isto num ápice tudo pode mudar, Roberto. Lá está a bola. É ali Manuel Correia. Damian. Atenção, ali a jogada de ataque em Damian Paias.
Pode deixar aqui para Rui Ramos, não. Segura a bola na ponta do seu alelo, 10 segundos para fechar este tempo de ataque. Ainda Juan Martín. Tentava assistência no segundo posto em Rui Ramos. Segura a bola. Posto de bola para o Benfica, já que o Candelário esgotou os 45 segundos. Sim, o Candelário está a segurar a bola, está a esgotar o tempo de jogo, que é importante neste momento ter o tempo de jogo do seu lado. Falta 6 minutos e 59 para acabar o jogo. Penso que o Candelário tem tudo para levar de vencer este Benfica, mas ainda falta muito tempo e o Candelário tem que fazer pela vida. Muito bem, com o comentário do Roberto, estamos em tempo de desconto. Pedido ali pelo técnico Luís Jerónimo do Benfica. Tenta serenar os ânimos. Obviamente que aquela fase ali à volta dos 10 minutos, Roberto, em que a equipa encarnada viveu tempos de desconcentração, discutiram muito, sobretudo com a dupla de arbitragem, viram cartões azuis e, de facto, o Candelário a aproveitar essa circunstância para cimentar uma vantagem que pode ser importante para definir o vencedor desta partida. Sim, penso que foi uma altura importante da partida. O Candelário conseguiu manter o seu jogo, manter a calma, manter a concentração. Os jogadores do Benfica desconcentraram-se. O Candelário conseguiu chegar a 4 golos de diferença e é importante, nesta altura do jogo, o Candelário manter a calma e manter o foco para conseguir levar a vencer desta equipa do Benfica. Que ainda falta muito tempo para acabar o jogo. Sim, 6 minutos e 53 é muito tempo. É, praticamente 7 minutos. O Candelário tem que manter sempre a calma e concentração até o final do jogo. Posse de bola para a equipa encarnada a sair o jogar livre de canto. A bater, comprido na frente, a Viti. A procura ali de João Almeida, a bola sobrando. Manuel Correia. Já passou ali por João Almeida, Rui Ramos. A escorregar, ainda assim conseguir fazer a bola chegar até Manuel Correia. Ali na dividida com o Rodrigo Sousa, à falta. Ficam os dois jogadores no chão, ficam os dois jogadores... É a décima falta de equipa, não? Não sei se é a décima, se é a nona, é a décima. Acho que é a décima para o Benfica. Vamos ver ali a repetição, o Rui a escorregar. Depois o Manuel Correia tenta passar ali pelo Rodrigo Sousa, ganhou vantagem. É empurrado para a tabela. Foram os dois para o chão, mas depois há ali um toque na face do Rodrigo. E ficam os dois jogadores ali a se queixarem. Livre direto, décima falta do Benfica. É Juan Martín. Juan Martín vai tentar desfeitear ali o Ricardo Vaz. Vai partir Juan Martín. Ele que já avisou nesta partida. Já fez dois grandes gols. Pode chegar o hat-trick, Juan Martín vai disparar ao ferro. Vai repetir. O árbitro vai mandar repetir. Diz que o guarda-redes avançou para lá em daquele semicírculo. Ali da sua zona de proteção. Já foi ali advertido. Mas é difícil para os guarda-redes segurar aquela posição. É segurar, não é fácil. Segurar até o jogador tocar na bola não é fácil. Mas ela é a regra. E a regra tem que ser cumprida. Vamos ver se o Joel agora à segunda consegue acertar na baliza. Vai autorizar ali o Gonçalo Pereira. Vai bater agora na máscara. Remata com um estrondo na máscara, fica ali muito queixoso o guarda-redes do Benfica. Uma boa defesa do guarda-redes. É, mas foi com a máscara que ele deve ter sacudido tudo. Vai lá, Juan Martín, ali pedir desculpa, se é que teve culpa. O que é certo é que o remate foi muito violento e acertar ali na máscara do Ricardo Vaz. E o guarda-redes já está outra vez em cima, está cá fora da linha novamente. Quando é feito o remate, exatamente. É muito difícil segurar e manter aquela posição. O que é certo é que vai ali ser assistido. Cortou mesmo o sobreolho. Está a sangrar. É, um remate ali com muita potência, pesa embora todo o equipamento de proteção. É, a bola vai com muita força. Ali há queima quase. Fica ali contundido o Ricardo Vaz, numa altura que estamos a 6 minutos e meio do final da partida. O Candelário a vencer por 5-1. Esta partida que encerra a 19ª jornada deste Campeonato Nacional da 2ª Divisão Zona Sul, vai mesmo ser substituído. É, vai ser substituído. É, vai ter que ser suturado e vai ser substituído ali pelo colega, o Tiago Estarreja. Jovem guarda-redes dos sub-19, tem 18 anos, o Tiago. Ele que vai defender agora as redes encarnadas.
Ele que também veio de uma terra onde se joga e se gosta muito de hockey patins, que é a Mialhada. Sim. E também se come bem. Também se come um bom leitão. E um bom espumante. Lá temos na baliza agora o Tiago Estarreja para defender ali as redes encarnadas. Esperamos que recupere rapidamente ali também o Ricardo Vaz. Segue o jogo. Bola ali no Viti a bater comprido. A procura do João Almeida. Já se furtou à marcação do Manuel Correia. Ainda João Almeida. Ataque com o Benfica, Rodrigo Sousa. Viti. Em velocidade, tenta ir para a área. O remate a subir demasiado. Agradece aos jogadores do Candelária. Damian Paias. Ainda Damian Paias, Manuel Correia. Juan Martin. Manuel Correia. No Candelária a trocar a bola. Juan Martin agora com espaço. Pode tentar o remate. Está ali mais uma vez no ferro. Está com pontaria a mais agora o Juan Martin. A bola a bater no travessão da baliza definida pelo Tiago Estarreja, quando há mais uma falta para o Candelária. Creio que é a sétima. Falta para o Benfica. Rodrigo Sousa. Deixa no Viti. Vem Viti, transportando o jogo da sua equipa para a meia pista contrária. Tentativa de remate ali para a defesa do Miguel Rocha. Ali com o seu braço esquerdo a sacudir. Afonso Sousa para Rodrigo Sousa. Mais um remate. Ao lado. Manuel Correia. Candelária agora a tentar também baixar o ritmo da partida. Candelária também interessa agora baixar o ritmo. Interessa ter a posse de bolas do tempo de ataque. Vai para o chão Juan Martin, também Viti. Ficam os dois jogadores ali queixosos. Bateu ali joelho com joelho e aquilo dói. Foi um choque entre os dois jogadores. É, foi joelho com joelho. Fica ainda ali o Viti a trocar argumentos com o Juan Martin. Mas parece-me que é uma jogada fortuita. Parece que é um lance fortuito. Não há assim, não há intenção do Joel em atingir o jogador do Benfica. É, vamos ver ali neste lance. O Joel, quando cai, atinge o jogador do Benfica com o stick. É, pensei que tinha sido ali no contacto do joelho com o joelho. Sim, mas é no gesto da queda. Mas é na queda, o joelho ao cair, quando está a cair, roda e bate com o stick. Acho que é um lance normal. É, e o Viti já está recuperado. Foi mais o aparato que outra coisa. Sim. Ainda tentou finalizar o lance. Também tentou aproveitar a situação. Lá está a bola ali em Damian. Tem marcação de Viti, também lá vai o Afonso Sousa. Ganha ali o homem do Benfica. Segue a jogar a equipa B do Benfica. Ali a bola em João Almeida. Em luta com o Juan Martin, Damian. Bom roubo de bola agora da equipa do Candelária, já na meia pista contrária. Também a não permitirem que a equipa encarnada consiga organizar o seu jogo de ataque. Sim, também é importante para o Candelária ter a bola em seu poder. Se a bola estiver no ciclo dos jogadores do Candelária, o Benfica não pode alvejar a baliza do Candelária. Para atenção, Rui Ramos ali por uma defesa importante do Tiago Estarreja. Ali uma defesa importante e ele vai-se tentando motivar ali o jovem guarda-redes encarnado. Sim, uma boa defesa agora do jovem guarda-redes encarnado. Bola ali em Damian. Tenta passar ali por Rodrigo Sousa. Bola em Manuel Correia. Um bom corte agora do... Desequilibrou-se Rodrigo Sousa. Levanta a cabeça, vê a desmarcação de João Almeida. Quase que perdeu o contacto com o esférico. Assim consegue segurar a posse de bola. Esférico ali no Viti. Já perdeu, ganha ali Juan Martin. Damian. Entretanto saiu o Viti. Entrou o Gui na partida, Damian. O Candelar agora a fazer bem, a segurar o tempo de ataque, a tentar ter a bola no seu poder, que é importante segurar a bola e gastar o tempo de ataque neste momento. Vamos entrar nos últimos 3 minutos da partida, o Candelar a ganhar por 5-1. Para a recuperação do esférico na equipa encarnada, Guilherme Monteiro, já com espaço, podia ter assistido ali na área o Afonso Sousa, perdeu a bola ali para Manuel Correia. Juan Martin,
Candelária parece-me que entrou já na fase de gestão. Sim, está a gerir o tempo. Tempo e o resultado. Está bem, está com 2 minutos e 40 para terminar o jogo, com 4 gols de diferença. Ganha por 5 a 1, Juan Martin, agora já muito apertado, vai perder ali a posse de bola. João Monteiro, perdão, João Almeida, a cair, com falta de Juan Martin, também para o chão. E vai haver um cartão azul. Cartão azul para o jogador do Benfica, está tudo certo. Vai haver um cartão azul ali para João Almeida, livre direto. O João Almeida está no chão. Estica o jogador do Candelária, não há outra coisa a fazer. Ainda vai lá o Rodrigo Sousa também protestar. O que é certo é que já foi mostrado o cartão azul. Pelas minhas contas, já é o quarto para os jogadores encarnados. Creio que eles pedem uma primeira falta ali sobre o João Almeida. O árbitro não marca a falta, mas penso que... Sim, penso que mas creio falta. Que deveria ter marcado deveria a primeira falta. Não marca, porque depois ali Benfica prende com o patinho do Joel. Com as pernas faz ali uma tesoura e prende as pernas, mas creio que havia uma primeira falta sobre o jogador marcado, encarnado. Acho que era bem marcado. E errou agora aqui o árbitro da partida. O árbitro da partida, o jogador do Benfica fez também, errou em ter prendido o patinho do Joel. Pois, mas é na sequência do lance. Sim. O que é certo é que o Candelária vai beneficiar de um livre direto. Entretanto, há tempo de desconto, creio que é o último. Ali novamente a repetição. Ali o Juan Martin, ali nas costas, a empurrar o adversário, depois tenta sair a jogar. E depois prende-lhe as pernas o João Almeida e ele vai para o chão. A repetição é perentória, nada a dizer. Vai novamente o Damian. O Damian vai tentar faturar. Vai tentar bater este livre direto. 2 minutos e meio para terminar a partida. Pode chegar à meia dúzia o Candelária. O Tiago estarranja ali entre os postes. Falta o principal. Falta o principal da festa. Bolinha. Ora esta. Vai Damian tentar desfeitear ali o Tiago Estarranja. Vai partir Damian. Já utilizou o Rogério Martins. Damian vai tentar fazer, vai tentar. Por cima! Tentou fazer ali a picadinha, mas a bola passou demasiado elevada ali sobre o guarda-redes encarnado. O Damian agora não ser perfeito na finalização. Podia ter... Quis adornar o lance. Quis esperar o tempo máximo. E depois acabou por finalizar já pressionada. Finalizou já a cabeção dos jogadores do Benfica e a meter a bola por cima da baliza do Benfica. Vai vencendo o Candelária por 5 a 1. Esta já não foge. O Candelária com 4 jogadores de campo tem que gerir o tempo de ataque e vai chegar à vitória. Exatamente, vai sair daqui com 3 pontos e na liderança isolada deste campeonato. É. Vai-se isolar na liderança, já que partilhava com a equipa do Benfica, que baixa de primeiro para terceiro nesta jornada. E o Candelária fica em primeiro lugar isolado. É, mas estão todos encostados. Está tudo encostado. Temos ali 4 equipas que estão no cimo da tabela. O Candelária com esta vitória vai averbar 43 pontos, Passos de Arcos 42, Candelária 41, como o Parede também com 41. A Benfica tem 41, Parede 41. Temos ali 4 equipas que vão ficar separadas por 3 pontos. Tudo indica que há equilíbrio máximo. Olha a tensão ali. Pode fazer e faz mesmo. Sexto. Gol do Candelária. Vasco Soares. Atrapalharam-se ali na área. O Tiago Estarranja e o João Almeida. E depois acreditaram ali os jogadores. Olha a tensão na saída de bola. O jogador do Benfica não consegue segurar a bola. Depois, não, foi o Rodrigo, foi com o Rodrigo preciso. Foram os jogadores do Candelária acreditarem que podiam chegar e chegaram mesmo. Chegaram golo. É, mas isto é naquela fase de descompressão na partida e mais um momento de desconcentração da formação encarnada. Sim, estava com 3 jogadores. Candelária vai vencendo por 6 a 1, vai sair daqui na liderança isolada deste campeonato. Algo que ainda não acontecia desde que começou esta competição. Sim, Candelária sai deste jogo com a liderança isolada do campeonato da 2ª Divisão e é importante para estes jogadores. O Candelária venceu na primeira jornada o Passos de Arcos, fez 3 pontos, mas aconteceram várias equipas que também ganharam e também fizeram 3 pontos, por isso mesmo isolado pela primeira vez. É a primeira vez. Está a equipa do Benfica ainda a tentar
chegar novamente ao golo. Já menos de 30 segundos para terminar. Rodrigo Sousa. Candelária, o Benfica a acabar por perder a posse de bola. Não conseguiu sair da sua meia-pista nos 5 segundos. E a última posse de bola para o Candelária, que vai ser, acredito eu, gerir até o final. E o apito de redeiro. Não, não, não vai tentar arriscar ir à baliza. Vasco Soares, Ruel Martin. Ainda Ruel Martin, pressão alta agora do Benfica. Vasco Soares. Ainda a acreditar, Vasco Soares. A perder mesmo para o Rodrigo Sousa. Dividir ali com o Ruel Martin. Sobrando ali no Rui Ramos. Ruel Martin, o Rui Ramos vai fazer e faz! Gol! Do Candelária! Arca, marca, marca, Rui Ramos! No cair do pano, no último segundo, chega o sétimo Candelária! E que melhor forma se não esta para terminar a partida? Sim, foi para terminar uma boa partida do Candelária, uma boa jogada de contra-ataque do Candelária e um bom gol do Rui. O Candelária chega à vitória por 7-1 na última jogada, no último lance, no último remate, no último segundo. A finalizar com uma boa jogada. Candelária a vencer por 7-1 com 2-1 ao intervalo, Roberto. Numa partida em que o Candelária até sofreu primeiro, logo nos instantes iniciais, gol de Vitinho, mas daí para a frente teve a capacidade, sobretudo a cabeça, para conseguir gerir o jogo e ir conseguindo construir também este resultado. Sim, o Candelária entrou mal no jogo, entrou a perder logo no início do jogo, depois teve cabeça e teve arte e engenho para chegar, para passar para a frente o resultado. Na segunda parte, o Candelária com muita cabeça, com muito empenho, e penso que aproveitou também a falta de experiência dos jogadores do Benfica, que andaram ali um bocado desnorteados a reclamar com o árbitro e a fazer faltas desnecessárias. O Candelária soube aproveitar isso, fez pela vida, sim. O Candelária, depois de estar a perder por 1-0, foi para a luta. Os jogadores do Candelária foram para a luta com tudo, correram muito, jogaram muito e estão de parabéns para esta vitória. Muito bem, numa altura em que os jogadores estão-se a cumprimentar, cai o pano sobre esta partida, sabendo que na próxima ronda vamos ter um Benfica B Passo de Arcos e um Parede Candelária, com os quatro primeiros a se encontrarem. Sim, temos os quatro primeiros a se encontrarem. Para o Candelária era importante os três pontos hoje aqui em casa com o Benfica B. Na próxima jornada é um adversário direto, que é o Parede, que está, neste momento está em terceiro lugar. Está em quarto lugar, mas está a dois pontos do Candelária. E até o fim vai ser isto, vai ser andar a sofrer e o Candelária vai ter que fazer pela vida se quiser chegar aos objetivos, que é subir à primeira divisão desta época. Muito bem, com o comentário do Roberto Nunes vamos fazer uma pausa na nossa emissão. Desde aqui já voltamos lá de baixo com a reportagem.
Muito bem, uma vez mais em direto aqui em Lages TV, a acompanhar esta partida que encerrou a 19ª jornada do Nacional da 2ª Divisão Zona Sul em Hockey Patins. Resultado final, o Candelária a vencer este Benfica B por 7-1. Já tem o técnico encarnado junto a mim, Luís, boa noite. A equipa do Candelária vence o Benfica por 7-1, isola-se no comando deste campeonato. Obviamente que temos quatro equipas separadas por 3 pontos, nada está definido quando faltam 6 jornadas para terminar este campeonato. Tem sido esta bitola do equilíbrio. Obviamente que o resultado no final parece-me algo pesado por aquilo que aconteceu durante a partida. A determinada altura parece-me também que os jogadores encarnados ali, a faltar 10 minutos para terminar a partida, desconcentraram-se um pouco e permitiram que o Candelária ganhasse uma vantagem. De facto, parece-me que isso acabou por definir este resultado. Sim, realmente, boa noite, antes de mais. É um campeonato muito equilibrado. Estamos separados por 3 pontos, há 18 pontos ainda em disputa. Perdemos este jogo, não perdemos ainda os nossos objetivos. O nosso objetivo é acabar o campeonato em primeiro e estamos na luta ainda. Quanto ao jogo em si, parabéns ao Candelária, foi realmente superior a nós hoje. Tivemos alguns contratempos, com a lesão do Ricardo na baliza. Também levámos muitos azuis, fomos uma equipa um bocadinho imatura, mas parabéns ao Candelária, hoje foi melhor, excelente moldura humana aqui no pavilhão, excelente arbitragem também e parabéns ao Candelária. A próxima jornada, são todas importantes, mas vai colocar precisamente os 4 primeiros em confronto direto, portanto grande expectativa para a próxima ronda. Sim, vai ser mais uma jornada, é mais um jogo, encaramos de maneira igual, encaramos sempre todos para ganhar, hoje aqui não foi possível, mas vamos lutar na mesma para os 3 pontos na próxima jornada. Parece-me a mim também, e a importância desta equipa B, sobretudo pela forma como tem na formação dos jogadores, e o caso claro do Martim, por exemplo, esteve aqui há 8 dias atrás na equipa principal. O Viti também já por lá andou. É importante também para estes jogadores sentirem que estão próximos de dar um passo, mas que tem que ser um passo seguro. Sim, realmente esse é o nosso grande objetivo, é colocar os atletas da formação na equipa principal. Temos conseguido colocar alguns. Infelizmente não conseguimos meter todos, mas acho que é mais um bom jogo, uma boa aprendizagem hoje para eles. Hoje temos aqui 2 miúdos que estrearam na equipa B, temos o Estarreja, que é sub-19 primeiro ano, temos o João Maria, que é sub-17 primeiro ano, estrearam-se hoje aqui no campeonato, é importante. Temos jovens com muita qualidade e temos que aproveitá-la e tentar levá-la até lá acima, à equipa principal. Olha, muito obrigado, sucesso, muita sorte até o final da temporada. Muito bem, foram as palavras do técnico encarnado no rescaldo desta partida. Vamos também chegar à conversa com o técnico Pedro Afonso, o técnico do Candelária. Pedro, antes de mais nada, boa noite. Uma partida que sempre vinha obviamente complicada, em que os dois primeiros entravam em confronto direto. Ainda por cima, a equipa do Candelária entra com o pé esquerdo a sofrer um golo a frio logo na fase inicial da partida, mas parece-me que a equipa teve uma grande personalidade, geriu bem a circunstância de estar em desvantagem e, sem perder o norte, foi paulatinamente conseguido controlar a partida e chegar ao resultado que obviamente lhe permite conquistar os 3 pontos. Sim, boa noite. Em primeiro lugar, tenho que dar uma palavra aos meus atletas, porque a semana passada não foi nada fácil. Eu fui duro com eles, eu chamei-os à responsabilidade. A imagem que passámos na semana passada não foi nem de perto nem de longe aquela que eu quero e aquela que eu acho que eles também querem, independentemente do esforço que houve, independentemente de corrermos, de lutarmos. Houve de facto uma grande dose de falta de intensidade, falta de agressividade, independentemente da valia do adversário na semana passada, que era a equipa do Benfica, para a Taça de Portugal, independentemente da valia e do mérito da vitória, que foi inteiramente merecida. A minha equipa não teve, foi nos níveis mínimos que podíamos estar, e os atletas foram chamados à responsabilidade. Isto de ser sempre o treinador a assumir os maus resultados e as derrotas, isso é tudo muito bonito. Para fora, para dentro, eu tive que os responsabilizar. Foi uma semana muito dura para eles nesse sentido. Eu acho que eles responderam de uma forma fantástica. Quanto ao jogo, obviamente que entramos a perder, mas sem falsas modéstias, sem ter falta de humildade, acho que dominámos o jogo completamente todo. Dominámos todas as partes do jogo, quer ofensiva, quer defensiva, quer as transições. Fizemos um jogo praticamente exemplar defensivamente. O gol do Benfica nasce é de uma falha ofensiva, de uma perda de bola nossa, de mau passe,
tirando pequenas desatenções aqui e ali, e foi sempre no nosso ataque, permitimos um ou outro contra-ataque e equipa adversária. Tenho que dar uma palavra aos rapazes, porque eles fizeram um jogo muito conseguido. Aliámos a boa exibição, a intensidade, a agressividade que faltou a semana passada, tivemos hoje. Estou muito contente e eu acho que estes rapazes, além de mostrarem mais uma vez um caráter e uma qualidade enorme, souberam responder às críticas que o treinador lhes fez, souberam responder ao desafio que o treinador lhes fez, e não posso estar mais contente, não posso estar mais satisfeito. Acho que foi uma excelente exibição. Na próxima jornada temos confronto direto entre os quatro primeiros, com o Candelária a se deslocar até ao terreno do Parede, que também venceu hoje e conseguiu chegar até ao segundo lugar, ao terceiro lugar na classificação. Mas nesta altura, Pedro, obviamente, tendo que jogar com todos os adversários, vai ser com isto que a equipa vai ter que conviver até ao final do campeonato. Sim, são confrontos diretos, mas é mais um jogo, vale na mesma 3 pontos. Estamos desde o início de janeiro que só sabemos ganhar no campeonato, e só nos pode dar confiança. Não vai ser para a semana, vai ser daqui a 15 dias. Vamos aproveitar e vou dar um descanso aos rapazes até quarta-feira, bem merecido, para então atacarmos esta fase final do campeonato com toda a confiança, e sabendo perfeitamente que dificilmente vamos ganhar todos os jogos até ao fim, mas podem contar connosco para lutar sempre com esta agressividade, com este rigor, com esta intensidade e com a qualidade da equipa do Candelária, que acho que já mostrou que é uma equipa com bastante qualidade. Vamos ver depois se somos capazes de chegar nos lugares da frente no final. Obrigado, Pedro. Com as palavras de Pedro Afonso, damos por finalizada a nossa emissão desde o Pavilhão de Esportes do Candelária. Para a história fica este triunfo do Candelária sobre o Benfica B por 7-1. Em meu nome pessoal, em nome desta equipa da Lage TV, que levou e conduziu esta emissão até si, um grande abraço, até uma próxima oportunidade.